4 motivos para usar Respure. Alívio multifuncional. Respure oferece alívio instantâneo para congestão nasal, tosse e irritação da garganta. Tratamento completo. Sua fórmula única não apenas alivia, mas trata a causa dos problemas respiratórios. Fortalece a imunidade. Respure também fortalece o sistema imunológico, ajudando o corpo a combater infecções e manter a saúde respiratória em dia. Seguro para toda a família. Uma fórmula exclusiva que o torna seguro para uso em todas as idades, desde crianças até adultos. Pessoal, eu vou dar uma dica aqui de um fitoterápico natural, que tem salvado a nossa vida, né? O Miguel hoje acordou com um pouquinho de tosse e a gente já inicia fazendo uma inalação com esse blend de óleos, com umas gotinhas. Tanto ele quanto a Gabi, aí não evolui pra nada. Pelo menos aqui em casa conosco, então assim tem salvado a vida. Então é um fitoterápico, é natural e é aqui de Maringá, tá?